pessoal, meu nome é Daniela e eu tô falando da loja Degaldi, que fica bem na frente do supermercado Delta da Vila Monteiro. Hoje eu vim mostrar pra vocês os itens que a gente vende pra ajudar os animaizinhos de rua. É o seguinte, quando eu fui abrir uma loja, eu falei, gente, eu sempre quis ajudar os animaizinhos de rua e agora eu vou abrir uma loja, eu quero dar um jeito de ajudar os animaizinhos. Aí eu entrei com protetoras de animais aqui de Piracicaba, tanto de cachorrinhos quanto de gatinhos. E eu falei pra elas, o que eu podia fazer pra ajudar vocês? E a gente tá vendendo alguns itens aqui na nossa loja com o valor todo revertido pra ajudar os animaizinhos de rua. Esses itens aqui que eu tô mostrando pra vocês, que eu vou mostrar um a um pra vocês verem que graça que eles são, o valor vai revertido totalmente pra ajudar os gatos do cemitério da saudade. Tem muita gente que abandona gato no cemitério e o pessoal faz um trabalho super legal. Leve veterinário, casca, pra que eles se reproduzam menos, né, e tal. Tem uma moça que ela ajuda, que ela se chama Elcian Granado. Vocês podem procurar no Facebook o nome dela. Gente, o trabalho que essa moça faz, ela tem várias amigas que ajudam, né? Um pessoal muito legal que ajuda. E esses aqui, o dinheiro eu reverto pra ela, pra ajudar os bichinhos. Ela compra ração, leva no veterinário. Ai, gente, dá até gosto de ver como essa mulher é boa de coração. E eu também vendo coisas pra ajudar os cachorrinhos de rua. Eu vendo algumas bolachinhas que a Rosa Jimenez, que é outra protetora aqui de Piracicaba, faz. E o valor vai totalmente revertido pra ajudar os cachorrinhos de rua. As bolachinhas acabaram, porque elas são uma delícia. Mas assim, a gente tá sempre recebendo reposição e custam só R$5. Todos esses itens aqui dos gatinhos, exceto as canecas, custam R$5. Eu já vou falar o preço das canecas pra vocês. Ó, tem lápis com gatinho. Aqui, ó, nas canetas, tem os símbolos dos gatinhos do cemitério. A gente tem a agendinha, ó, com os gatinhos na frente. Olha que página gracinha da agendinha. Tem os chaveirinhos de gatinho. Qualquer um, R$5. Tem os cortadores de unha. Olhem que graça. Mas os xodozinhos são as canecas. Olhem o desenho das canecas, gente. Tem a grande e a pequena. Tem os gatinhos no cemitério. Dá pra ver as cruzinhas do cemitério? Olha que graça, gente. A caneca grande é R$20 e a caneca pequena é R$15. E total, esse valor total vai revertido pros gatinhos do cemitério, certo? E eu aqui na loja, pra eu conseguir ajudar mais um pouco, eu comprei alguns itens que a gente também tá revertendo metade do valor que a gente vender pros gatinhos e pros cachorrinhos de rua. Então, ó, qualquer um desses produtos aqui, a gente tá vendendo por R$5 e 50%, metade dos valores, vai pros bichinhos de rua. A gente já separa em caixinhas aqui os valores pros bichinhos, a gente separa tudo. Vocês podem vir aqui na loja, vocês podem pedir pra ver as caixinhas, podem perguntar pras meninas, pras protetoras, a gente reverte total o valor. É muito de confiança. Se vocês quiserem procurar o nome das protetoras que eu falei aqui, podem procurar. É o Cian Granado, Rosa Jimenez. E aqui na loja a gente também recebe doações pra ajudar os bichinhos. A gente recebe ração, roupinha, brinquedo, o que vocês tiverem usado de um cachorrinho que vocês tinham que morreu. Ou se vocês quiserem comprar algum brinquedinho pra ajudar, podem trazer aqui na loja que a gente dá tudo pros bichinhos e ajuda muito, gente. Vocês não têm noção de como esses bichinhos precisam de ajuda. E fala pra mim se não compensa a gente levar um mimo desses por R$5, R$20, R$15, sabendo que a gente tá ajudando. Tem tanta gente que maltrata, tanta gente que, sabe? E quem luta por isso, a gente tem que dar valor pra essas pessoas. Olha essa jaqueta minha, que gracinha de gato. Eu sou apaixonada por bicho. E o que eu puder ajudar, eu vou ajudar. Eu tenho outras formas também de ajudar o pessoal. Eu vou deixar os números de conta do pessoal aqui embaixo também, se vocês quiserem depositar algum valor. E é muito legal que eles falam tudo que eles gastam com esse valor, entendeu? Ai, caiu R$15 na minha conta. Usamos pra isso. É muito legal. Então, vale muito a pena mesmo. Eu espero muito que vocês venham. Venham conhecer a loja pra ajudar os bichinhos também. E venham conhecer a loja também, vocês vão gostar bastante. Tem bastante roupinha de bichinho, vocês vão gostar. Um beijo, eu espero vocês!